motivos. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Onde é que eu tava mesmo? Ah, é. Quebrando tudo. Tropas liberadas.
melhor das intenções. Killing spree. Enfurecido. Eu não preciso pensar nem mesmo uma vez para explodir legal. She's such a criminal, always shooting her guns. Thank you.
eu tenho. Implacável. Pergunta se eu tô ouvindo. Diga, não. Um inimigo foi eliminado. Neutralizado. Thank you.
aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Nos comportar. O inimigo foi eliminado. O inimigo foi eliminado.
Um aliado foi eliminado. Escondido! O aliado foi eliminado.